Salve, torcida tricolor! Depois de um mês exato, estamos de volta ao estádio do Morumbi. Estamos de volta a trazer conteúdo para vocês aqui no Acervo Tricolor. E hoje é um dia muito importante para mim, porque hoje eu estou estreando lentes novas aqui no canal. Tudo com o objetivo de trazer a melhor qualidade possível para quem me assiste. Eu também estou ansioso, porque o São Paulo precisa vencer hoje urgentemente o time do Cruzeiro. A gente precisa dos 3 pontos, a gente precisa cada vez mais se afastar da zona da degola, porque os times lá de baixo estão vencendo e o São Paulo não dá mais tempo para ficar vacilando. Ainda bem que o São Paulo é o time do home office, acredito que aqui dentro de casa, com a força da sua torcida, a gente consiga vencer. E não se esqueçam, galera, deixar o like, comentar, fortalecer o vídeo, se inscrevendo também, compartilha para geral, porque vocês não sabem como isso fortalece o trampo do Acervo Tricolor. E o Morumbi já vai ficando completo. Tá bem da hora, ó. Tem cruzeirense ali passando, todo mundo unido, tá bem da hora mesmo. Espero que hoje seja uma quinta-feira proveitosa, mais uma rodada do Campeonato Brasileiro, vitoriosa pro São Paulo. Então bora, parte o vlog. Hello, hey Tracy with the good heels on. Let me tell you about my day, it won't be real long. Woke up to a Red Bull before I wash my face. I'm gonna need all the energy if I'ma see this day. Work hard, play hard, work hard, repeat. Free soul, repetition, so hard for me. I focus on payoff. Eu já vou colando lá na nossa ruinha sagrada da Falange, porque hoje é dia de recepcionar os irmãos da Mancha Azul. Assim como os vídeos do Flamengo, lembra que vocês gostaram de toda essa interação entre duas torcidas adversárias? Então, hoje é a mesma coisa. Hoje a rua está lotada, teve samba, teve churrasco, teve muita coisa. E o mais importante, a união forte entre São Paulinos e os cruzeirenses. Fala aí, Dom Leta. A resenha tá marcado 11 horas. 16h53. É porque eu joguei 8 horas, né? Daí sabe como é que é? Últimos dias de férias. Queria descansar um pouquinho mais, né? Você não tem nem vergonha? Você não, é que você não mostra você, sua cara não fica nem vermelha, cara. Mostra aqui, ó. Mostra aqui. Explica aí, Douglas, pra galera. Essa união aí, Falange e Mancha Azul. Desde 1992, a primeira aliança da Falange Tricolor junto com a Mancha Azul do Cruzeiro. Estamos recebendo o pessoal aqui da Mancha Azul. Ô, Del, vem cá. Del, você que tá puxando Mancha Azul lá. Vem aqui. Assim como a gente foi recebido lá, estamos recebendo ele lá com a bandeira. Obrigado pela camiseta. Nós estamos representando São Paulo e Cruzeiro. União firme e forte. Eu, né? Toda vida. Boa. Boa, Douglas. Da hora demais. Tamo junto. Olha o menino aí, ó. Ó, a diferença. E aí, galera, quem segue o Acervão aí, lembra do jogo do primeiro turno? Ó o cabelo. São Paulo e Bragantino. Cabelinho do pai tava como? Ralo, hein? Pai fez um implantinho, que nem vocês sabem aí, vocês assistiram aí. Ó, tava como? O Acervão vai fazer a edição. O antes e depois, ó. Tempo nublado. E o pai tá como já, de cabelo novo aqui, ó, implantado, ó. E hoje é chuva de gol, é implante. Hein? Hoje vai dar sorte, filho, novo cabelo. O fim do Morumbi cresceu, hein? O Rafa tem cabelo agora. Agora eu posso me achar aqui, ó. Não tem mais calvo lá falando, não. Não tem mais calvo, filho. Esqueça, é a tropa dos ex-calvos. Essa bandeira que é do Monte Feminino da Falange, e hoje só quem tremula, só quem cuida da bandeira, só quem coloca a bandeira no maço são as mulheres, são o Monte Feminino da Falange. Uma maneira de atrair as mulheres que talvez se sintam acanhadas por ver a maioria homem tremulando bandeira, hoje são só as mulheres que cuidam disso. É um projeto nosso da Falange, uma inclusão. Você que quer aprender a tremular, todo jogo no Morumbi, na Saad, altura dos 700, a Falange tem esse projeto da bandeira feminina. Só as mulheres cuidam, só as mulheres tremulam. Vem aprender a tremular, vem tirar uma foto, vem ficar na resenha da Falange. E Acervo, obrigado pelo conteúdo, pelo tempo aí também. É nóis, Dogleta, caralho. É o projeto. Tamo junto, é a Falange.
Falange. Ele sempre me assiste. É uma honra. Diegão, obrigado, Diegão. Olha lá, ó. Da hora, hein, Diegão? Obrigado, hein? Pô, tamo junto, eu que agradeço a audiência de vocês. Valeu mesmo, hein? É nóis. Ainda mais do moleque aqui. É nóis, Diegão. Falange, Diegão. Vai sair na foto. Aí. Aê. E a Falange está aqui. E nós iremos te apoiar. Te apoiar. Porque São Paulo é sentimento que jamais acabará. Fugir. Vida por você, meu, para isso para sempre, te amar eternamente, para poder o meter. Olê, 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 olê. Pra mim que hoje seria mais vazio o jogo, mas vendo todo esse público, olha isso aqui, lotado, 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 eu acho que pelo menos hoje a gente pega uns 40 mil torcedores, com certeza. Achei que ia ter bem menos gente, mas até que tá lotado. Então, torcer para que hoje a nossa torcida possa conduzir mais uma vez o São Paulo em busca desses três pontos importantíssimos para nós. E eu sempre lembro vocês, deixar seu like, comentar, fortalecer o nosso vídeo, porque dá trabalho. Então, vamos que vamos, torcida. Bora pra bancada. Vamos, caralho! Tamo junto, irmão! E aí, Jonas? Grande, irmãozão! Como é que você tá, meu parceiro? Bem, e você? Tudo bem! Vai arriscar palpite? 3-0 hoje! 3-0? Tá bom demais, hein? Tamo junto, irmãozão! 3-0 hoje, hein? 3-0? Com certeza! Fechou! Pronto! Finalmente estou dentro do Morumbi! Mais uma vez! Que satisfação, que energia boa é estar de volta na minha segunda casa. Ah, o Morumbi é bom demais. Espero que as lentes novas estejam trazendo para vocês uma imersão ainda melhor desse estádio aqui, ó. Olha lá, ó. Ó o aquecimento, ó, aquecimento da bateria ali, ó. Estamos de volta. Estádio lindo, como sempre. E o campo, impecável. Olha esse campo, o melhor do Brasil. Olha isso aqui. Bom, vamos lá com a Falange, porque hoje promete muita festa. E neste momento, nós da Falange vamos colocar essa maior faixa ali, ó. Vai pegar daqui até lá embaixo. Não vou conseguir gravar colocando, porque só tem nós três. Mas espero que fique o negócio da hora, bem visível pro pessoal da televisão ali do outro lado. É, depois de muito trabalho, tá aí, ó. Faixa colocada, com sucesso. Aí, torcida, pra vocês verem como é que ficou. Daquela ponta até lá embaixo. Essa é a maior faixa da Falange. Tô até ofegante. Deu trabalho, hein? Não dá pra filmar, não tinha mais um ali pra me ajudar. Mas ficou bom, ficou da hora. Os jogadores estão até aquecendo já. Ali, ó, vocês poderem ver também. Com nitidez. Ó, ó o Nova Lente, nosso irmão. Tô padrão Globo agora.
Nossa, esse é difícil, hein? Esse é difícil. Meu Deus. Ah! Mais uma vez aí essa vitória. Tem que vencer hoje, tem que vencer de qualquer jeito. Vamos, São Paulo, pra cima. Segundo tempo é nóis. Partiu. Segundo tempo. Vamos, São Paulo, buscar os 3 pontos. Vamos! Thank you.
tiveram várias chances e nós, uma com o Luciano, aos 39, conseguimos marcar com o Crucial. Sempre, sempre, torcida, sempre. Valeu, fui! Vamos junto!